Fala galera, bem-vindo ao canal Padawan Play. Quem fala com vocês é o Padawan, não tô enxergando nada, só na cara hoje. Vlogzinho aqui, final da tarde. Eu vou dar uma volta aqui hoje pra ver como é que estão as coisas por aqui. Cara, a gente para um cacete na praia hoje. Tô de camisa porque tá quente, mas eu tava no ar-condicionado, então tô gelado ainda. Vou acabar que eu tinha a camisa, pegar uma vitamina D, que essa não adianta pra mais nada. Mas é o seguinte, vou mostrar pra vocês hoje como é que tá esse sol. Cara, tá um sol forte, Pará é um cacete, são 5h30. É o vlog. Eu não queria isso, um fofão! A peça é comemorada.